Bem-vindo a Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Yes.
equipe azul derrotou o dragão? Enfurecido. Neutralizado. Double kill para a equipe azul. Já dizia o velho ditado que... esqueci. A equipe azul foi destruída.
Killing spree. Destruída? A torre da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
da equipe azul foi destruído. Neutralizado. Proteja-se. Neutralizado. Posso te dar um abraço? Thank you.
O inibidor da luta é a torre da equipe vermelha foi destruída. Azul derrotou o Barão Nash.
Pindi. Enfurecido. O invocador saiu do jogo.